Você sabia que durante o século XIX, existia uma profissão chamada despertador humano? Antes dos despertadores elétricos, trabalhadores conhecidos como knocker-uppers eram pagos para acordar as pessoas batendo nas suas janelas com longos bastões ou até mesmo atirando ervilhas através de canos. Imagine abrir sua janela e encontrar alguém te encarando enquanto ainda tenta abrir os olhos. Alguns clientes exigentes pediam até 2 ou 3 batidinhas extras, só para garantir que não voltariam a dormir. E você pensava que apertar o botão de soneca no celular era complicado?